the most important thing you can do on earth. Uma coisa muito importante para você fazer com fé is to display or show the world your faith in Jesus. Para você mostrar completamente o poder e a fé no Senhor Jesus Cristo. Faith in Jesus is not words. Não é apenas palavras. Faith requires or demands much more. Não é apenas fé em homem ou em qualquer outra coisa. Faith requires your action. Fé denomina a sua experiência, a sua expressão. To begin, we need to define what faith is. Eu começo agora a encontrar o que é a fé. In the book of Hebrews, chapter 11, verse 1. No livro de Marcos, no capítulo 10, versículo 46. We are given the definition of faith. Nós iremos encontrar uma expressão muito grande de fé. It says faith is the assurance of things hoped for and the conviction of things you cannot see. Uma fé que expressa claramente o poder e a graça de Jesus em um servo que passou aqui a visão. To say it simply, é uma mensagem simples. It's knowing something inside your heart. Mas é tudo que nós podemos ter em nosso coração. Getting a revelation of Jesus Christ inside your heart. Nós temos que compreender a mensagem claramente de Jesus no nosso coração. And not trusting what your eyes see. E começar a enxergar claramente o seu poder. Tonight I want to give you a very prime or good example of faith. Nessa noite eu quero mostrar para você uma formação muito clara de fé. It's one of my favorite people in the Bible. Eu gosto de um favorito pessoa na Bíblia. A man that is called blind Bartimaeus. Um homem que era completamente cego. If you have your Bibles with you tonight, abra sua Bíblia nessa noite. I would encourage you to open it up to the Gospel of Mark. No livro de Lucas. No livro de Marcos. We will be reading from chapter 10. No capítulo 10. Now blind Bartimaeus can be found two times in the Gospels. Nós vamos ver em dois diferentes evangelhos. But because we are short on time, que você pode ver em pouco tempo. We will read from Mark chapter 10. No livro de Marcos, no capítulo 10. Starting in verse 46. No versículo 46. John Mark says this, and they came to Jericho, and as they were leaving Jericho with his disciples, a large crowd, and Bartimaeus, the beggar, son of Timaeus, was sitting by the roadside. Depois foram para Jericó, e saindo eles de Jericó com seus discípulos, e uma grande multidão, Bartimeu, o cego, filho de Timeu, estava sentado junto do caminho, mendigando. And when they heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, son of David, have mercy on me. E ouvindo que era Jesus de Nazaré, começou a clamar a dizer, Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. And many rebuked him, telling him to be silent, but he cried out all the more, Jesus, son of David, have mercy on me. E muitos repreendeu. Mas eles clamavam cada vez mais, filho de Davi, tem misericórdia de mim. And Jesus stopped and he said to his disciples, call him. And they called the blind man and they said to him, take heart, get up, the master is calling you. E chegando, parando e dizendo, o que chamasse, o chamaram o cego, dizendo, tem bom ânimo, levanta-te, que ele te chama. And throwing off his cloak, he sprang to his feet and came to Jesus. E ele, lançando-se de sua capa, levantou-se e foi até Jesus. And Jesus said to them, what do you want me to do? And the blind man said, teacher, I want to see. You know, the first time I read this passage, na primeira vez nessa mensagem, my
People that were blind. Pessoas que estão cegas. People that could not hear. Pessoas que
Jesus. E nós temos que estar completamente em cima da palavra do Senhor Jesus. Many people will react like everyone else there that day. Muitas pessoas reagiram com essa palavra. What did the crowd do? Esperando Jesus chegar para ele. Blind Bartimaeus grabbed everything
pode me curar? In case you're not powerful enough for me, Jesus. Será que você tem o poder para me curar, Jesus? I can still find my old life. Aí ele tirou o cobertor do seu pé. And put it back on. E colocou sobre si. If that is your kind of faith, you won't receive anything from Jesus. Mas ele, será que a fé dele foi tão pouca para falar com Jesus? You can test that by the scriptures. É a luz da escrita na escritura. Jesus takes Bartimaeus after seeing that. Jesus faz com que o cego possa ver novamente. And he asks one very important question. E ele pergunta, agora para você uma importante questão. He says, what do you want me to do for you? O que é que você quer que eu faça para você? Now, I will never claim to be a genius. Eu não preciso que você possivelmente faça alguma coisa. I'm not the smartest man in the world. Eu não preciso andar ao redor. But I'm pretty sure I can see a blind man. Mas eu preciso voltar a ver ele com cego. So I would not ask this man, hey, what do you want me to do for you? E talvez aquele homem chegou para ele, o que é que eu faço para você agora? Jesus had a habit of asking very direct questions. Jesus fez uma direta questão direta. Jesus was asking this man. Jesus perguntou para aquele homem. I see your faith. Cadê a sua fé? You know that I can heal you. E aí ele podia cuidar, curar ele. But do you really want me to heal you? Ele realmente pode curar ele. Because if I touch you, porque quando ele só toca, and I heal your blindness, ele pode voltar à visão. You do not have an excuse. E não há nada que possa impedir. You can no longer return to the man you once were. Não há nada que possa impedir. Ou qualquer pessoa que possa impedir a sua vitória. You can no longer sit on. Professor, meu querido professor, touch me and heal my body. Toque-me e cure o meu corpo. And immediately, e naquele instante, Jesus responds with this. Jesus respondeu para ele. Go on your way. O que é que eu faço? O que é que eu faço para você? Your faith has made you well today. A sua fé lhe curou hoje. Jesus. Esse é o poder do meu querido Jesus.